Salve, salve, meus queridos Zés que correm pra caramba! Aqui quem tá falando é o Zé e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui dentro do canal 2.Zé. Liga a musiquinha, Gotta Go Fast, meu querido! Trio S. É Silver. Caraca, pera! É Silver Shadow e Sonic, cara! O que eu ia falar? Eu ia falar Silver Selfie? Eu ia mandar um selfie? Puta merda! Isso aqui, eu com certeza, se eu não tivesse com Black Myth jogando, porque eu tô jogando ainda, eu cheguei no quinto mapa. Tá uma loucura. Pra quem falou que esse jogo é fácil, eu quero que vá a merda, tá? Esse jogo é tão difícil quanto qualquer outro Souls. Claro, suas peculiaridades, mas enfim. Então eu não tive tempo de gravar, então eu tô gravando tudo agora. E esse aqui, eu quero deixar um vídeo exclusivo pra ele, porque primeiro que é o Crono, amo você, Crono, você sabe. Croninho tá no meu coração sempre e o que ele faz, eu tô lá. Ponto. Segundo que é Sonic. Que não é, mano. Eu tive a oportunidade de assistir Sonic 2 no cinema junto com a galera da antiga, o minigrupo, né? Eles ainda tinham o grupo tudo. Eu vi, mano, o Pimenta tava lá. Acho que tem foto até no Instagram. Fala nisso, segue o Instagram. Acho que tá tudo lá, mano. Tava o Iron, o Tonzinho, o Pimenta, tava o Dedé. Eu não lembro, mano. Depois eu tenho que ver quem é que tava lá. Mas o Luiz tava, o Otaku Derp. Mano, tinha uma galera. Só que agora é o Crono e ele chamou uma duplinha de peso, tá? E o Sonic é ele, mano. É o Mano Iron. Eu sempre vou correr, vou lutar, vou socar e podemos ganhar. Mano, essa música não sai da minha cabeça, velho. Vamos ver o que sai disso aqui. Eu espero, mano, vindo da qualidade Crono, nada mais do que uma qualidade nota Crono de ser, tá bom? Se inscreve, deixa o like, ativa o sininho, compartilha, venha fazer parte aqui da vila, acompanha as lives, meu querido. Ó, praticamente, se você às vezes tá vendo assistindo isso aqui, nós estamos em live, estamos zerando Black Myth, então cola e acessa também lá na roxa, Vila dos S. Ia falar errado o bagulho da roxa, tô loucão, mano. Vila dos S, que nós tá assistindo um monte de coisa lá e depois vem pra cá, ó, Cinefy. Perdeu a live? Assina o Cinefy. Tá na descrição. Demorou? Vambora? Pausei e vamos ver como ficou. Sonic. Trio S Sonic Super. Mano, eu conheço bem Sonic? Não. Eu não conheço bem Sonic ao ponto de falar que eu sei tudo. O que eu sei é os jogos. Joguei muito, gostava muito de Sonic. Os filmes, alguns desenhos, né, que passava no SBT. Tinha o negócio da Pedra do Poder, teve várias versões. Aí tinha lá a versão que era o Sonic Knuckles, Shadow, Silver, M. Mano, é uma cacetada. Só que o Silver, eu acho que é o que eu menos manjo. O Shadow, Knuckles, os outros eu já entendo mais. Mas eu também conheço. Então, vamos ver. Um, dois, três. Vai. Boss, Papyrus da Batata. Iron Master, buzina do cara do pãozinho. Crono e Marquinhos. Papyrus é o Robotnik e acabou, tá bom? Só isso. Play. Eu vim fazer o anúncio. Peguem esses malditos. Nada pode impedir o meu plano agora. Por isso, eu ordeno, peguem o ouriço! Pera aí, eu errei? Não é o. Não, calma, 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 calma. Agora eu vou ver. Calma, Robotnik. É, caraca! Ô, Tonzinho, você fez gargarejo com vinagre e sal, Tonzinho? Porra, mano, nada assim. Eu nunca falaria que era o Tonzinho fazendo o Robotnik, tá? Não, vamos de novo. Agora eu não pauso mais não, segue. Cara. Eu vim fazer o anúncio. Peguem esses malditos. Nada pode impedir o meu plano agora. Por isso, eu ordeno, peguem o ouriço. Opa, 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 e aí, que é que cê manda? Ah! Toda vez, cê sabe quem ganha. Acelera,
roxo, ciano e verde quando se junta, me torna o mais forte ser do mundo todo. Eu sou super, veja todo poder. Mano, no final eu vou falar. Cara, olha a edição, velho. Criado para ser uma sombra, utilizado como uma arma. Memórias plantadas na cabeça, me lembro do barulho da bala. Passado machado com o sangue inocente, eu pude ver a Maria morrer na minha frente. Nem consigo me lembrar quais foram suas últimas palavras. Do começo, quem diria que você é Sonic? Me prenderam tanto tempo, mas agora eu tô de volta. Com pensamentos congelados na minha memória. Sonic é a origem do mal. Somente eu posso portar o caos. Dança é tudo que me importa. O mundo tira algo de mim. E agora eu vim pra pegar de volta. Controle do caos. Cara, Sonic 3 vai ser maneiro. Irmão, ciano e verde quando se junta, me torno mais forte ser do mundo todo. Eu sou super, veja todo poder. Qual vai ser o plot, mano, do filme? Será que vai ter a Maria? Não. Morra, morra. Destruído por algo que despertou. Se existisse uma chance de mudar todo o passado e salvar todo o mundo, eu não queria o meu por. Com a força da mente, a força do corpo, volto pro passado, mas porque eu hesito. Se eu matar ele, acabo. Mas em me diga se não concorda comigo, porque a de um futuro não me importa em morrer. Ciano e verde quando se junta, me torno mais forte ser do mundo todo. Eu sou super, veja todo poder expandir. Vai crescer, vai, vai, vamos. Me dando forças pra vencer. Corra, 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 o perigo tá na frente. Morra, morra, morra. Caraca, que foda. Pausa aqui na legendinha do Irlanda, não tem nada aqui escondido, não. Liga aqui a musiquinha e, irmão, vamos lá. Cara, incrível, assim, a música realmente tem essa pira, né, de cada personagem. Teve uma vibe diferente, teve uma... O Sonic foi bem mais... Bem, mano, combina com o Iron Master, tá ligado? O Shadow já foi um negócio mais dark, pá, o Crono ali entrou. E o Silver, né, futuro, essas paradas já com o Marquinh. E o refrão ficou bem marcante, bem chiclete. Isso que é legal pra caramba numa música. E Sonic é especial pra mim também, porque foi o primeiro jogo, né? Não o primeiro, que o primeiro jogo que eu joguei na minha vida...
foi Sunset Rider, né, do Mega Drive. É um jogo de faroeste que tinha o Corman, o Billy e o Caramba 4. Quem jogou sabe do que eu tô falando. Só que junto com essa, com o videogame, né, com o Mega Drive, veio esse jogo, né, o Sunset Rider e Sonic 2. Olha a brisa. Não veio um, não veio... Não, veio o Sonic 2. É o que é o Sonic e o Tails. E eles ficam assim, ó. Tan, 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 esse aí. Então, eu vejo, tipo, o filme do 2, o Sonic, é muito marcante pra mim. Porque tem aquela cena no avião e é justamente a do jogo. Aqui teve a cena também. Aí, por culpa do jogo, eu comecei a assistir um kit que vinha no Estadão. Umas fitas. E o Estadão tinha lá que entregava os desenhos do Sonic, aí eu te pedia pra minha mãe comprar. Aí nós assistia a fita cassete dos desenhos do Sonic. Então assim, eu não sou nenhum conhecedor extremo, mas eu estava lá quando essa porcaria começou, tá bom? Sonic é foda, gosto pra caramba, música incrível, edição linda, chamou exatamente a galera que tinha que chamar pra encaixar como uma luva, meu querido Crono. Irland destruiu na legenda. Ficou incrível, incrível. E eu vou fazer um negócio aqui que é até bom aproveitar que tá tudo cortadinho. Que é dar o crédito aos editores, né, mano? O Capotino fez a introdução. O verso foi um Alu, Realista, Danzi, C-Mega, Realista de novo, Realista mais uma vez, Danzi, Tichan. Fez o verso 3 aqui, que foi o do Silver. Realista. E finalizou aqui com Danzi. Insano, tá? E você, meu querido, já jogou Sonic? Já assistiu os desenhos do Sonic? Manja de como tudo funciona? Mano, vamos trocar ideia aí, mano. Coloca nos comentários aí o que você acha que vai ser esse filme 3 do Sonic. E vai ter o Shadow. Vai aparecer o Silver? Vai ter a Amy? Não vai? O que vai acontecer? Muito obrigado, até o próximo vídeo e vamos correr, mano. Corra, corra, corra.